A troca de vocalistas que abalou o metal nacional. Pra muita gente, o Sepultura morreu quando o Max saiu e entrou Derek Green. Por isso a gente vai tomar uma pra falar sobre a troca de vocalista do Sepultura. O assunto é polêmico, então vamos relaxar. Cerveja, uma cerveja forte, né? É, uma lager encorpadíssima. Capunga. Um abraço aos amigos da Capunga por mais um vídeo apoiado. Você que acompanha o canal sabe que a gente está fazendo uma série de trocas de vocalistas polêmicas que começou lá atrás, ainda no cenário antigo, né, com vocalistas de bandas gringas. Aí a gente falou do Deep Purple, do Black Sabbath, do Iron Maiden, do Van Halen. Procura aí que você encontra esse vídeo. Mas a gente deu sequência com as trocas de vocalistas de bandas nacionais. A pedidos. Nosso público. Isso que a gente falou de Barão Vermelho, falamos da Nação Zumbi e outras bandas. E agora o Sepultura, que é uma banda que foi criada pelos Irmãos Cavaleira, lá em 1984, já vendeu mais de 50 milhões de cópias, é uma banda conhecida do mundo inteiro, maior banda de metal do Brasil. É. Mas pra muita gente, essa banda morreu lá no Roots. É, a polêmica mora aí. E pra contextualizar, né? Vamos contar um pouquinho dessa história. Isso. O Sepultura, ele começou em 84, como tu falou, uhum. E Max saiu em 96, certo? Então ele ficou 12 anos, 12 anos na banda. O sucesso começou com Esquizofrenia, em 87. É, mas já tinha tido aquele Morbid Visions e Bestial Devastation, né? Coisa, tinha outra formação, outro guitarrista e tal. A gente não vai entrar nesse mérito, porque o assunto aqui é a polêmica da mudança de vocalista. Então, teve a abertura pro mercado internacional, né? Bombou com Esquizofrenia. Aí chegou o Beneath the Remains, aí, em 89, quebrou tudo. Pipocou. É. Então, aí tocou no Rock in Rio, isso. No segundo Rock in Rio. Isso. É, pô, Sepultura ganhou o mundo. Isso. E como ganhou o mundo, ganhou seguidores apaixonados. Isso. Que ficaram, ó, Sepultura é isso aqui, velho, Sepultura, pô. Pois é, aí veio o Arise, depois veio o Chaos AD, e finalmente o Roots. Né? A gente não tá se detalhando tanto nesses discos, porque esse não é exatamente o assunto. Não é a biografia do Sepultura. Você tem alguma coisa pra dizer aí sobre esse período? Tenho. Uma coisa muito importante aconteceu entre o Arise e o Chaos AD, que foi o casamento de Max com Gloria, que era empresária da banda. Sim. Né? Isso já vai ter uma influência muito grande. É. E, pô, falando no Chaos AD, né? Eu tenho um apreço especial pelo Chaos AD, porque foi... Eu sei que tu gostou do Sepultura antes, mas o que me fez gostar do Sepultura foi o Chaos AD. É, eu peguei já desde o do Beneath the Remains e tal. É, então, o Chaos AD... Pô, pra mim foi um disco muito... Assim, eu tenho uma memória afetiva pelo Chaos AD, né? Aí por isso, né, enfim, já lá na frente isso vai influenciar, né? E em 93, depois do Chaos AD, nasceu o primeiro filho de Max, o Gloria. O Gloria, certo. Isso tem tudo a ver com a troca de vocalistas. Mais tarde, teve o lançamento do Roots, em 96, um disco diferente, né? Conceitual, a gente pode chamar de conceitual. Tal, com temáticas, temáticas indígenas. Bombou na MTV, é muito difícil. É, pra quem viveu a época da MTV, é muito difícil. Era muito difícil uma banda de metal desse... Extrema, né? Metal extremo. É. Sepultura, talvez hoje não tanto, mas na época o Sepultura era uma banda de metal extrema, né? Mais extrema. É, se você considerar o que tinha na época, Backstreet Boys... É, por aí. Backstreet Boys era música pop, entendeu? Backstreet Boys, Madonna, só que Sepultura no meio. É. A gente tinha um Angra, mas Angra, né, Make Believe fez muito sucesso. Isso. E tal. Mas aí, beleza. No mesmo ano que lançou Roots, sucesso de público e crítica, a galera amando o Roots. O auge da carreira do Sepultura, o que é que aconteceu? O filho de Gloria, não com Max, o filho adolescente que ela tinha, isso. Dana Wells, morreu.
quando o Dana morreu, Gloria cancelou a agenda do Sepultura. Uhum. Tipo, ó, meu filho morreu, ela era casada com o Max, então... Meu filho morreu, meu marido é um vocalista, então... Parou a turnê, parou tudo, tinha Ozfest, tinha uns caralho, tinha... Aí a banda disse, não, pô, peraí. Uhum. A gente lamenta, né? A gente lamenta, né? Estamos tristes também, mas a gente quer cumprir a agenda. Uhum. E o Sepultura começou a tocar como trio com o Andreas no vocal. Andreas Kisser, guitarrista no vocal. Isso azedou a relação entre da banda com Max e com Gloria. Igor e Cavaleira, irmão de Max, tocou. Ele foi daquele grupo que concordou em tocar. Uhum. Tocada, cumprir a agenda. E, velho, depois disso, não teve mais condição. Uhum. Além disso, existia também um papo, né, uma desconfiança dos três membros, né, do Igor, do Paulo Júnior e do Andreas, que a Gloria, ela estaria favorecendo o Max em alguns contratos ali e tal, então... E até no... Na promoção da banda, né? Isso. Parecia então, que ele era... Foi meio que... Assim, muita gente na época falou que a banda tava se aproveitando de uma situação do menino que morreu e tal, uhum, pra jogar no ventilador um outro tipo de insatisfação, uhum, né? Mas acabou que tudo isso junto dividiu, né? Você teve Max de um lado e a banda do outro, e a banda... Né, viveu aquela coisa de que, olha, ela é empresária da banda, mas ela favorece Max, não sei o quê. É. E aí surgiu a ideia de que ela ficasse cuidando apenas dos interesses de Max, e a banda, os outros três, tivessem um outro empresário e tal. Uhum. Mas a relação já estava tão azeda, o negócio já estava tão complicado, que Max acabou saindo da banda. Tem várias versões aí sobre isso, mas... Ele saiu em 96 ainda, no ano que lançou o Roots, inclusive. Isso. Lançaram e ele saiu da banda e tal. E aí a banda ainda tentou fazer alguns shows com o Andreas cantando, né? Mas não deu muito certo e tal. E, bom, novamente esse não é o foco do vídeo. Pra encurtar a história, a banda em algum momento resolveu botar um outro cara, né? Talvez até mudasse de nome. Eles consideraram trocar de nome. Isso. Primeiro consideraram o Andreas ficar nos vocais. Mas não deu certo. Depois, mudar de nome. Mas tipo, pô, a gente tem um nome tão forte, consolidado. Isso, e exato. Tal. Eles ficaram na merda, né? Ficaram na merda. E fizeram um concurso pra vocalista. Inclusive a música Choke, que foi o disco, né, da volta do Sepultura, uhum, ela tem várias versões com outros vocalistas que fizeram parte do concurso. Inclusive Chuck Billy do Testament, foi um dos caras que estavam lá, mas... Foram vários, teve muita gente que tava de olho nessa vaga, pra vocês terem uma noção de quanto Sepultura já era forte naquela época, né? Sem mais delongas, Derek Green apareceu, ganhou a vaga e, né, tipo, casou super bem com a banda, virou a brother dos caras, virou brasileiro, né? O cara até palmeirense virou e tal, já fala até português e tal. Mas, pra muita gente, pra muitos fãs do Sepultura... Ficou ali no Roots, porque eles não aceitam Derek como vocalista no lugar de Max, né? Inclusive, Derek entrou quando? Em 96, 97? 96, pronto. E estamos em 2019. Foi. E 97 foi o processo seletivo, ele entrou em 97 ainda, né? Pronto, isso quer dizer que ele tá há quantos anos na banda? 22 anos. Ou seja, no momento que a gente tá gravando esse vídeo, né? Ele já tem 10 anos de banda a mais que Max, né? E aí? Quer dizer que o Sepultura não presta com um cara que tá há 22 anos no Sepultura? Pois é. Eu, pessoalmente, eu não entendo essa viúvice, né? Essa viúvice. Viúva de vocalista. Isso, eu não entendo essa viúvice. Tudo bem que... eu vou fazer um meia-culpa aqui. Tudo bem que minha praia, em termos de voz de vocalista, é uma coisa mais melódica e tal. Eu não sou um grande conhecedor de vozes guturais. Mas, assim, pessoalmente, eu não vejo a grande diferença pra que a galera chegue e Max, não pega... Se o Derek não pode e a banda tem que ser com o Max e tal. Bicho, o cara tá na banda há 22 anos, já gravaram um disco pra cacete. O último disco deles, inclusive, é do caralho.
Machine Messiah. Machine Messiah. 2017. Sabe? Tipo, porra. Né? Machine Messiah foi elogiadíssimo. Tem até um maracatuzinho. Tem. Phantom Selfie, né? Phantom Selfie. Inclusive, no meu aplicativo de música, foi um dos álbuns que eu mais ouvi, né? Ele dá no final aquele balanço, né? Foi um dos que eu mais ouvi. Foi, inclusive, essa música, Phantom Selfie. É. Tá no meu top 10 de 2017. Aí, veja só. Max, agora vamos pra Batalha de Titãs. Aham. Uh-huh. Max ficou 12 anos. Derek está há 22 anos, né? E Max, ele tem Beneath the Remains, tem o Arise, ele tem o Arise, Roots, ele tem o Chaos AD, tem o Roots e tem os outros. Mas vamos botar esses aí. Esses quatro fuderosos. Uhum. Derek, ele tem até mais discos, ele tem 8 álbuns. Max tem 6 álbuns. Uhum. Né? Apesar dos 22 anos, Max tem 6, Derek tem 8. Mas toda a banda no início tem uma produção. E maior, antigamente, né? Antigamente também tem a banda que lançava 2 discos no mesmo ano. Né? Isso. E você hoje também pode pegar os 2 primeiros discos do Sepultura, na verdade, e considerar um só, porque era um lado de um e outro era uma outra banda, e era uma demo, e era uma coisa meio assim. Então, disco do Sepultura mesmo, você considera do Esquizofrenia pra cá. É. Se os discos são mais icônicos, quer dizer que Max é melhor que Derek? Não necessariamente. Você tem vários casos de bandas que fizeram grandes discos no começo da carreira, como o próprio Iron Maiden, né? Os melhores discos do Iron Maiden, tudo bem que eram com Bruce Dickinson, não mudaram o vocalista nessa época. Tu tinha que meter Iron Maiden no meio do Sepultura. Mas é porque é um exemplo ótimo, porque os melhores discos do Iron Maiden são ali The Number, Peace of Mind, Power Slave, Somewhere in Time, Seven Songs for Seven Songs. São esses 5. Sim. Né? Era o mesmo vocalista, mas de lá pra cá o Iron Maiden não fez nada que chegasse perto desse disco. O Sepultura, acho que é mais ou menos a mesma coisa. Velho, eu acho que o Sepultura, ele tem uma história, certo? E a história não acabou no Roots. Não. Feito eu disse no começo, eu tenho um carinho especial pelo Chaos AD, que é um disco pra mim espetacular. Uhum. E o Chaos AD e o Roots, eles não se comparam com nenhum da época de Derek, mas Derek é um vocalista foda, ele fez um trabalho foda. O Machine Messiah, eu acho. O Machine Messiah é o meu disco preferido de 2017. É, agora eles fizeram um cover do YouTube também, né? Fizeram, mas todo mundo tem seus problemas. Vale the Blue Sky, eu acho. Ei, não, gostei. Não, eu gostei. Rodou muito na MTV na época. É, eu gostei. Não, mas eu gostei também, mas tipo, os fãs hardcore do Sepultura, tipo, pá, tá vendo aí, a Sepultura fazendo cover do Se vendendo. Nunca Max faria um cover do YouTube. É, fazia do Titãs, né, Polícia. Mas tem a ver. É. Tem muito mais a ver com Sepultura do que o YouTube. Total. É. Enfim, o que interessa, na verdade, não é nem a nossa opinião, é a sua. A sua opinião. O que é que você acha? Quem é melhor? Max, Derek, o Sepultura morreu depois do Roots. Devia ter mudado de nome. Ou você ainda é daqueles, porque ainda tem uma galera que torce pela volta, né? Que meio pessoal, não, uma reunião do Sepultura aí e tal. Porque Igor saiu da banda, foi tocar... O Max, né, voltou a tocar, fez as pazes com o Cavaleira irmão, Conspiracy e né, tal. Mas eu, pessoalmente, eu acho que essa reunião nunca vai acontecer. Eu acho que nunca vai acontecer e eu acho que não precisa acontecer. O Sepultura é foda como tá. O Sepultura era foda como era. E é a maior banda de metal nacional com maior reconhecimento internacional. Não é a minha preferida do metal, mas é a banda que representa o metal no Brasil. É mais importante. Historicamente e tal, é mais importante, não tem o que discutir a respeito disso. Pois é, dê a sua opinião, deixe seu like, marque as notificações. Assista aos outros vídeos, a gente fez uma lista de vocalistas nacionais que mudaram, né, Barão Vermelho, RPM, né, Nação Zumbi, Raimundos, e o primeirão lá atrás que foi dos vocalistas internacionais, que a gente falou do Black Sabbath, do Iron Maiden, do Judas Priest e tal. Assista todos esses vídeos, deixe seu like, assine o canal, ative as notificações e tchau!